Uma linda visita hoje a este sobrado. Sobrado de decoração de muito bom gosto, detalhes no gesso, a gente vê detalhes na escada, a gente realmente percebe o carinho e a intenção que os proprietários colocaram neste sobrado. O encanto realmente relaxar aqui com a família, com os amigos, um jardim de inverno muito bacana. Aqui a gente tem passapratos que vem integrando aqui a área da cozinha, uma cozinha planejada, bem iluminada e ventilada. A lavanderia que também serve como uma despensa, tamanho excelente, que ficou bem escondidinho o aquecedor de passagem. Realmente, como eu tinha falado, são detalhes muito bacanas que deixam e dão um ar de sofisticação a esse sobrado. E segue o convite. Se interessou, mande uma mensagem, mande um direct que a gente agenda uma visita com você.